peguei ele de perto. Um intruso. Anda! Minha mente é afiada. Bloquear não ajuda. Golpe de sorte! Você não é poderoso o bastante. Vem aqui. Anda! Muito rápido para você. Não adianta se esquivar. Isso não foi nada. Uma defesa decente. Anda! Minha mente é afiada. Você não vai me vencer! Só está adiando o inevitável. Ah, você é bem rápido. Me acerta! Não vou deixar você me derrubar. Agora! Ah!
Jedi imprestável. Ah, você é bem rápido. Muito lento pra mim. Tem alguém aqui. Segue ele de perto. Ele tá muito longe. Jedi imprestável. Não vou ser repelido. Eu sobrevivi à coisa pior. Volta, Jedi! Só covardes fogem. Muito lento. Uma defesa decente. Mal senti isso. Só covardes fogem. Ajuda, BD. Me acerta. Jedi imprestável. Não vai evitar a morte para sempre. Ah, você é bem rápido. Isso não foi nada. Ficaria ao meu lado! Morra logo! Você não tem direito a Dathomir. Não tem direito à magia! Levante, Cal Kestis!
Você não morreu ainda. Anda! Mal senti isso. Ah, você é bem rápido. Vem aqui, amigão. Sobrevivi à coisa pior. Tô bem, Jedi. Bebê. Vê, Padawan. Eu tenho foco. Agora, bebê. Uma defesa decente. Golpe de sorte! Anda, enfrenta a gente. Completamente inútil. Muito lento. Anda! Jedi imprestável. Você não vai me vencer. Não adianta se esquivar.
Você não é páreo pra gente. Mal senti isso. Anda! Não vou deixar você me derrubar. Vê, Padawan, eu tenho foco. Não adianta se esquivar. Isso não foi nada. Só covardes fogem. Muito rápido para você. Você não vai me acertar. Tente de novo. Defesa decente. Muito lento. Volta, Jedi. Anda! Só covardes fogem. Eu sobrevivi à coisa pior. Padawan, eu tenho foco. Golpe de sorte. Bem, Jedi.
Isso não foi nada. Ajuda, por favor. Ô, amigo, estimulante. Adiando o inevitável. Vem, Jedi. Tem alguém por ali? Vai ficar desviando! Tô nele! Jedi imprestável. Golpe de sorte. Não vou ser repelido. Minha mente é afiada.
muito lento pra mim. Tente de novo. Não adianta se esquivar. Anda! Não vou deixar você me derrubar. Lento. Só covardes fogem. Ajuda! Você não é poderoso o bastante. Anda! Golpe de sorte! Só covardes fogem. Me acerta! Completamente inútil. Golpe de sorte. Vai me vencer!
muito rápido para você. O invasor! Tá bem. Ele tá recuando. Mata esse chute. Acerta! Tente de novo! Não vai evitar a morte para sempre. Você não vai me acertar! Golpe de sorte! Muito rápido para você! Vai evitar a morte para sempre. Amigão! Não adianta se esquivar. Isso não foi nada. Você é um miserável. Bloquear não ajuda. Não vou deixar você me derrubar. Você não é poderoso o bastante. Isso não foi nada. Ajuda aqui, bebê. Vem! Me mata se tem coragem. Jedi imprestável.
bem rápido. Bora, vamos terminar isso! Isso não foi nada! Ajuda aqui, amigo! Preciso de alguma coisa, amigão! Tente de novo! Isso não foi nada. Um invasor! Preciso! Pega ele! Anda! Só covardes fogem. Você frustrou o meu ataque. Minha mente é afiada. Epa, Dawan, eu tenho foco. Tente de novo. Me acerta. Falta leveza em você. Ah, você é bem rápido. Isso não foi nada. Muito lento para mim.
uma defesa decente. Tente de novo. Não adianta se esquivar. Me acerta! Falta leveza em você. Não vai evitar a morte para sempre. Ataque com tudo ou morra! Golpe de sorte! Anda! Anda! Ah, você é bem rápido. Aqui, amigo. Golpe de sorte! Muito lento pra mim. Ajuda, BD! Jedi. Isso não foi nada. Você frustrou o meu ataque. Eu sobrevivi à coisa pior. Cuidado! É ele! Falta leveza em você. BD! Muito lento. Você não é poderoso o bastante. Outro. Você não vai me vencer. Não
Não adianta se esquivar. Ajuda, BD! Olha agora, Mariko! Como você disse, Malikus. Datomir será seu túmulo. Que ele repouse nas trevas com seus segredos. Até que a morte o leve. Por que me ajudou? Para livrar Datomir desse parasita. O que veio fazer aqui de verdade, Calquestis? Os criadores dessa tumba, o Zepho, criaram um objeto chamado Astrium. Ele abre uma câmara num planeta distante. Dentro tem uma lista das crianças da galáxia sensitivas à força. Mas o Império também tá atrás dela. Que Império? O Império. O que tá exterminando sensitivos à força para que ninguém fique contra ele? Então não vai demorar a chegar em Datomir. Assim como a guerra. Vou te ajudar a encontrar o Astrium. Obrigado por me ajudar com o Malikus. Por um instante eu pensei que fosse morrer. Sim, você ia morrer. Beleza. Que bom que não morreu. É muito bom ter um aliado. É, gostei de ouvir isso. De nada, Cal. Vamos achar esse Astrium.